Bom, nação Azulina, dessa vez eu me direciono diretamente a vocês sem intermediário sem parte da Imprensa ou algum ou algum intermediário vamos lá na última na última coletiva que eu que eu dei e nas últimas entrevistas que que eu dei falei principalmente sobre o problema de muitas mudanças isso é muito claro para mim e logo após uma partida contra um dos melhores times do campeonato que foi o São Bernardo que é o São Bernardo mais uma vez, uma enxurrada de críticas sobre, o, sobre os jogadores, sobre o modelo de jogo, sobre um treinador que chegou há uma semana, enfim, sobre um trabalho que é feito há uma semana, mas que, que refletem sobre resultados que vêm desde janeiro. Peço-lhes mais uma vez, ou nós temos convicção do trabalho que estamos fazendo e temos um pouquinho mais de tranquilidade e calma para que a gente seja mais assertivo, para que a gente faça contratações pontuais, para que a gente tenha realmente paz para trabalhar, ou nós todos, nós todos, sem exceção, vamos chorar ao fim do ano. Peço de verdade a compreensão do torcedor, do conselheiro, de parte da imprensa. Sei que todos estão frustrados, sei que todos já estão impacientes. Mas não é a hora de mudança, a gente precisa parar com as mudanças. Essas mudanças precisam ser pontuais. Vi vários posts e várias opiniões sobre esse time tem que ser todo trocado, é, sobre esses jogadores é, não, não prestam. Isso não é verdade. Isso não é verdade. Para quem está trabalhando no dia a dia, sabe que eles estão fazendo o melhor, sabe que eles estão tentando sim, assimilar um trabalho de, na verdade, nem uma semana, mas seis dias. Não é fácil. São muitas mudanças no ano. Nós temos que parar de mudar. E assim a gente vai achar um caminho. Peço de verdade, para que juntos a gente tenha só uma linha a seguir. E essa linha é da convicção naquilo que tem sido feito. O Igor é um excelente comandante, um ótimo treinador, um cara que abraçou o clube, abraçou a causa, abraçou os torcedores e abraçou os jogadores, para que a gente tenha melhor desempenho e com o melhor desempenho nós vamos sim chegar ao resultado que a gente almeja, que é o, é, o maior número de vitórias possíveis, para que a gente possa classificar e aí é um outro campeonato após a classificação. Peço mais uma vez, encarecidamente, para que todos tenham uma mesma linha. Para que todos acreditem. Acreditem! Juntos somos muito mais fortes. O que não podemos é a cada derrota pedir para que tudo se desfaça. Não há trabalho dessa forma. Não há trabalho, não há consistência, não há durabilidade em nada que é feito em uma semana. Em nada que é feito a cada 15 dias. Em nada que é feito a cada três semanas. Uma equipe não se faz em uma semana. Nós sabemos da urgência de resultados. Nós sabemos da dificuldade que eram esses dois jogos, tanto do São Bernardo quanto o próximo, quanto volta redonda. Nós sabemos que temos que fazer contratações pontuais e as faremos. Mas não traremos mais meia dúzia. Não adianta seis por meia dúzia. Precisamos trazer jogadores que realmente qualifiquem ainda mais o nosso elenco. Acreditem. Nós estamos trabalhando diariamente para que as coisas melhorem, para que os processos sejam melhores e para que a gente tenha uma equipe mais qualificada. Agradeço a paciência de vocês, agradeço vocês estarem sempre juntos. Ontem tinham mais de 100 torcedores lá no primeiro de maio. E eu tenho certeza que a gente vai ter torcedor lá em volta redonda e tenho certeza que a gente depois vai lotar a casa contra o Botafogo da Paraíba. Nós precisamos de vocês. Mas nós precisamos que vocês acreditem principalmente no que nós estamos tentando construir. Não destruir. Precisamos construir. E a única forma de a gente construir é junto. Obrigado.